alguma coisa assim, que é o gravador. Então, estou conversando com vocês, estou num ambiente aberto, externo, vocês podem ver que tem bastante ruído de fundo. Esse áudio, tá? O primeiro áudio vai ser o áudio da câmera, segundo, o Zoom, e terceiro, do iPhone. Eu estou gravando nos três para a gente fazer um comparativo de áudio dos três. Então, eu vou dar um bom dia para vocês e vou passar de um por um. Na Canon 60D. Bom dia. No iPhone. Bom dia. No Zoom. Bom dia. Fica aí para vocês fazerem um comparativo de cada um. Vou fazer mais um testezinho. Então, vamos lá. Na Canon. 1, 2, 3. No iPhone. 1, 2, 3. No Zoom. 1, 2, 3. Bom, fica aí o comparativo. Vejam qual vocês preferem. Eu espero que o Zoom seja melhor. Eu ainda não editei o vídeo, vou saber só depois. E ficamos assim. Tá passando um avião aí, eu vou aproveitar o áudio pra gente fazer o comparativo. Falou! Bom, pessoal, concluindo a brincadeira aí, mais outro avião. Não sei se eu vou conseguir concluir tão fácil assim. Enfim, só para concluir a brincadeira, o Zoom parece que tem uma gravação realmente mais limpa, melhor, porém pegou muito ruído de vento por estar em um ambiente aberto. O iPhone gravou surpreendentemente bem, e a Canon fica muito atrás dos dois em termos de qualidade de áudio. Porém, em ambiente aberto ela foi melhor do que o Zoom, parece que o microfone dela é mais direcional, então você não pega tanto barulho de vento, tanto ruído externo, ficou bem legal. Mas o Zoom é mais fiel e diria que o iPhone está em segundo lugar, por incrível que pareça. Isso aí, curti, dá um like, se inscreve no canal e até a próxima.